Tânia. Ah, Tânia. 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 A cervejaria Guinness que você conhece muito bem porque é do seu país I know mudou. I know where this is <laughs> mudou uma re... não, é uma pergunta séria. ela entende bem, ela Entende bem. Yeah, I I ah. yeah. Ela é esperta. When it's in the context of this, I can pick up enough words do you speak to... Não, beleza, Não, Bela, Garita. Mas onde ela falou, né? Falou: agora, sí, as sí. agora, carne, as agora, "Agora as carnes". Agora as carnes. As carnes. As carnes. As carnes. As carnes. Agora as carnes. vale. vale. A gente foi no churrascaria vegana só para contextualizar, tá? Não eram carnes animais, porque então <laughs> uh... o povo já. <risos> <risos> Mas parecia, né? Parecia, é, parecia. muito. É. A churrascaria vegana afinal de contas. <laughs> well, Guinness. Let's talk about beer. Tânia, a, a cervejaria Guinness, que você conhece muito bem, que é da, da, do seu país, mudou uma receita de 350 anos por conta de pedidos dos veganos para que eles mudassem uma forma de clarificação. Eles usavam é, o Isinglass, que é em português é Ictiocola, que é uma espécie de gelatina derivada da bexiga de peixes. Eles usavam isso há 350 anos para filtrar a, a cerveja Guinness e eles mudaram depois que muitos veganos começaram a mandar e-mails pedindo que eles mudassem. Então, uh, e é uma cervejaria extremamente tradicional. Uhum. Então, a minha pergunta é: você acha que isso de, de falar com as empresas para que eles mudem a forma de, de fazer um produto para que ele seja vegano é uma tendência? Ou você acha que foi um caso pontual da Guinness? Ou você acha que vale a pena continuar falando com as empresas? Did you get it? <laughs> <laughs> I'll <I'm, I'm laughs> double check. <laughs> uh, hey, you want me to check? <laughs> <laughs> he said that, like, Guinness mm -hmm. beer is very famous, traditional. And... It's a great question, and I think it's a very, very powerful thing that we can do as consumers across everything from food to products. <laughs> <laughs> Ela falou que com certeza. <laughs> É, esse é um movimento muito é, empoderador, muito importante, que faz as empresas mudarem, porque se a gente não questiona, eles só estão interessados no dinheiro e eles não vão mudar por conta própria. Uhum. E Basicamente. basicamente resumindo, resumindo tudo o que ela falou. É, é isso, né? É. Tá. Uh, e, Derek, o que, que você acha sobre isso? Você concorda? Você acha que é importante Absoluta. falar com as empresas? Ou, ou, ou é melhor... É, apoiar apenas pequenas empresas ou falar com todas as empresas, o que, que você acha sobre? Eu acho que é extremamente poderoso, o poder que as pessoas têm com their dollar, dinheiro, they're dólar onde estão colocando Onde está o dinheiro está né? o poder, então quando a gente faz esse movimento como cliente como consumidor isso gera mudanças bem, bem significativas. There's many places that I came to in Brazil and they had no idea about veganism or changing anything very traditional. o poder que a gente que tem. Nós temos como indivíduo é muito grande e até as empresas mais tradicionais e menores e restaurantes é com essa demanda do cliente eles vão mudando porque se você continuar consumindo deles é isso que eles querem. Então uhum seja para eles é, tirarem um o ingrediente adaptar para esse público vegano e às vezes eles chegam até a economizar dinheiro fazendo essa mudança. Então, para eles também vale a pena. E assim a gente vai mudando, é realmente uma arma bem poderosa que a gente tem nas mãos. Uhum. É, e isso que ele falou é interessante porque às vezes é a mudança de um ingrediente que não vai mudar o sabor, não vai mudar isso. nada e você já atende um grupo enorme de pessoas, né? Tem um, um restaurante que eu Gosto muito, mas faz tempo que eu não vou em Campinas, que hoje em dia é vegano, que se chama Vegetalia, não sei se, se vocês é. conhecem. É, mas eles, eles antes de, de se tornarem veganos, eles serviam é, laticínios e tal. E aí, em certo momento, pouquinho antes de, de se tornar vegano, o restaurante estava servindo apenas um molho com leite. Aí eu falei para ele, nenhum, eu falei né? para ele, faz assim, então, faz uma lasanha com queijo de vaca, porque aí, aí justifica. Uhum. Mas um molho você pode fazer com Qualquer outra coisa, ou tirar um molho e tornar o restaurante vegano. Uhum. Né? Inclusive, meu amigo, um abraço aí, Fábio Thaís, do, do Vegetal em Campinas. Mas é isso, cara, sabe? São pequenas mudanças. Tudo bem que isso faz muito tempo também, né? Era outro outro pensamento. Mas são pequenas mudanças e às vezes você atende uma galera intolerante à lactose, uhum. algumas religiões que não Sim. consomem produtos animais em determinadas épocas do ano e tudo. Eu falei muito, traduziu. De <laughs> eu sometimes, esqueço, eu esqueço. Às vezes você só tem que se retirar do que você é vegan. E acho que, às vezes, a palavra vegan scares as pessoas, porque nós compartimentalizamos. Ela falou que a palavra vegana, né? Vegano, mm -hmm. tem esse estigma em volta que as pessoas acham que não comem as coisas veganas enfim por uma questão psicológica as pessoas não conseguem associar que muitas comidas já são veganas por natureza e, e fazem e falam que não, não são veganas ela fala que você é vegano sim você Come também carne, né? Digamos é. assim. Porque é um você acha que, que você não é de qualquer jeito. Não, você come arroz, come feijão. Uhum. Ela não falou isso, não. Eu tô, tô, é, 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 tô, tô incrementando. Tá? Porque as pessoas estão pensando, talvez, quem tá assistindo, vai, mas o que é, que é vegano? Exato. A maioria dos pães, arroz, feijão, macarrão, frutas, legumes, hortaliças, <laughs> cogumelos, sementes. Né? Né? É, é. é é. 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 Você nunca comeu uma maçã? É, eu, tá contei, eu contei isso pra ela ontem, que as pessoas às vezes chegam pra mim e dizem. Assim, eu nunca comi nada vegano, como é que é a comida vegana? Esse, esse mistério aí. Aí eu falo: uma maçã, é. É isso. Não precisa ser necessariamente um sanduíche, uma, uma, pipoca, uma carne vegetal, mas uma, uma pipoca, paçoca. É. paçoca, Um, um milho paçoca. cozido. Ela conheceu é o paçoca bom. já? Sim. Ah, como okay. assim? Yeah. Yeah. Peanut. Yeah. Peanut and sugar. Oh. Yes. I, I bring I think, them back to America. Mm, oh yeah. I think uh, this, idea that was created that we all need. For example, dairy was something that a lot of people never really think about. É, ele tá falando sobre a questão dos laticínios, né? Que nós não nos, nos ligamos que é, a gente quando a gente não precisa do leite, mas depois que a gente é criança, que a gente desmama, mas ainda assim, nós somos a única espécie no mundo que bebe o leite. Né? E o leite de outra espécie, né? Porque a gente acha nojento beber leite humano, imagina, adulto. É. Mas o leite de outra espécie. Isso também é um adendo meu, uhum. que ele não falou mais. Não, mas é isso, contextualiza. É. E, e aí eu contei que foi quando eu me senti idiota na questão da, de ter visto o vídeo do Gary Rofsky, que me tornou vegana, porque ele fala isso. Você não precisa nem do leite da sua mãe, que dirá de leite de outra espécie para você ser saudável. Uhum. Não uhum. precisa, a natureza é perfeita. Uhum. E eu me senti um idiota, porque é isso mesmo. E aí o Derek tava falando que. Mas isso é por conta da manipulação que, uhum. a, que a indústria animal faz. Né? Desde muito cedo a gente vê a, a, essas propagandas na televisão. Cálcio, parece que é. só tem cálcio Sim. no leite de vaca. Cálcio. É, ou quando você é pequeno, eu até fiz um post recentemente sobre dissonância cognitiva. Que desde aí eu botei umas imagens que reforçam essa dissonância cognitiva na gente uhum. e uma delas é são exercícios de, quando a gente ainda é criancinha na escola que você tem que conectar a vaca com leite, uhum. a galinha com ovo, uhum. isso então desde cedo é incutido na, na nossa mente, né? Um, é verdade I, I was talking about cognitive dis dissonance. Yes, uhum. and since we are very young, for example, I oh, we yeah. really hyper, hyper normalization when it's so normal within your culture you don't think and then and then it's too much information so people get overwhelmed or they don't want to see the truth because é, ela disse é. Que é muito normalizado essa questão desde que a gente é muito <laughs> novo na cultura, então é realmente difícil você quebrar esse esse transe, né? Digamos assim, e resumidamente é isso. É. <laughs> e, na, e na Irlanda, eu fiquei com Ah, duas não, coisas. calma aí, ela falou da vitela. Vai. Ah, é. Também falou da vitela. É. Porque, enfim, são indústrias que estão conectadas, né? A indústria da, do, do leite, ela está conectada com a indústria da vitela. A indústria da carne e a indústria do leite, elas são é a mesma, mesma indústria, né? É. São setores separados, mas é basicamente a mesma indústria. Então, quando você tira. O, você tem que tirar o bezerro da mãe para poder pegar o leite para vender, porque leite é pro ser humano, não é pro bezerro, né? Uhum. E o que, que você faz com esse bezerro? Você mata, você uhum. vende para virar carne de vitela ou ele é descartado mesmo, né? Então é difícil as pessoas saírem, é, quererem dar, dar esse passo assim, para clarear essa ignorância. Realmente é um passo muito difícil, porque desde pequena a gente é criado nisso. Uhum. Não, eu... she got the, <laughs> the <poor translation. risos> e, e eu fiquei curioso, na Irlanda tem esse negócio, então, de ficar ligando pontos também? Nos Estados Unidos tem também? Uhum. Na pré-escola? Sim. Sim. Mas me é curioso achei. que yeah, In Ireland, uh, the homeworks when you are in preschool, you do it. Too. Oh yeah. Oh yeah. yeah. Sim. They like they're very forceful with drinking milk. Yeah. Eles um, te forçam yeah. mesmo a beber leite. Your bones, your bones, it's yeah, yeah. yeah. so awesome. Like... É no mundo inteiro Uff. então. Sim. The deepening. world work. Mm -hmm. Yeah.